Aí você foi lá? Você foi voando para Las Vegas? Fui. peguei. Ó, aí, pessoal, ó, coloca um mais um. Você está lá. Tu é legal, Posso, posso voar? Não é claro você pode. Voar. pode. Ah, e aí você foi. Você, aqui dentro você voa para onde você quiser. Hum. E aí fui, cheguei lá, tirei, Que eu tenho contatos também de pessoas que fazem isso, tá, gente? Que é também onde tem que pagar, que é tipo uma é, máfia. Tudo é uma máfia, porque se é uma você for Pra tirar uma carteira em. em 1.300. Em... 1.300. Pessoal, vocês estão ouvindo? 1.300 dólares pra tirar uma carteira no estado de Nevada, na máfia. É brasileira, hispana? Quem <laughs> na que máfia? É, Brasileira. Brasileira. Hum. E aí, tirei e já fui logo e no Urcão comprar o meu carro. <laughs> Também. E você má... tinha juntado quanto dinheiro nessas alturas? Um ano e meio de América sozinha. Ah. Eu já tinha quase 15 mil dólares. Já tive 15 pau guardado no banco? Na caixa de sapato dentro de casa, que banco. Eu não pus nada em banco porque eu povo falar comigo. Põe no banco, não, minha filha, porque imigrante não pode ter dinheiro em banco, não.